E aí, galera! Bem-vindos ao canal Histórias da Turma! Se você é fã de aventuras incríveis e da turminha mais querida do Brasil, está no lugar certo! Já deixe seu like e vamos juntos embarcar em mais uma aventura! Magali, hein? Mais um? Ah, que fofo! Pena que não posso ficar com você. Meu pai é alérgico a pelo de gato e já tem um mingau e... Ei, espera! Aonde você vai? A pobrezinha me seguiu. Deixa eu ficar com ela. Mais um humano? De jeito nenhum. Já tem muitos. Se você ainda não se inscreveu no canal, faça isso agora mesmo. Isso nos ajuda a continuar trazendo para vocês essas narrativas emocionantes. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações e, claro, o botão mágico do like. Assim, você não perde nenhuma das nossas aventuras com a turminha. Até a próxima!